Eu matei o meu irmão com as minhas próprias mãos, e a minha mãe assistiu a tudo, implorando por misericórdia que nunca viria. Não foi um assassinato impulsivo, foi uma sinfonia de dor que eu compus ao longo de anos, nota por nota, até o último acorde ecoar no silêncio da nossa casa em Alfama. E se você acha que a família é sagrada, espera até ver como o sangue dela pode manchar as paredes que você chamava de lar. O sol de Lisboa batia impiedoso nas ruas estreitas de Alfama, onde o cheiro de sardinhas grelhadas se misturava ao sal do Tejo, mas dentro da nossa casa de azulejos descascados, o ar era sufocante como uma confissão não dita. Eu tinha 28 anos, e o meu nome era João, o filho do meio, o invisível, o que sempre carregava as culpas sem reclamar. A minha mãe, Dona Maria, com os seus cabelos grisalhos presos num coque apertado e as mãos calejadas de lavar roupa alheia, era o pilar da família, ou assim eu pensava. O meu pai partira há 10 anos para o Brasil em busca de um sonho que nunca se realizou, deixando para trás uma pilha de dívidas e 3 filhos para ela sustentar sozinha. O mais velho, o Pedro, era o herói, alto, charmoso, com um sorriso que abria portas em qualquer tasco de Lisboa. Ele trabalhava como gerente num banco no Chiado, dirigia um Renault usado mas impecável, e contava histórias de ascensão social que faziam a vizinhança babar de inveja. Eu era o mecânico da garagem do bairro, consertando carros de estranhos por trocos, vivendo num quarto apertado no sótão onde o telhado pingava nas noites de chuva. E havia a Ana, a caçula, de 18 anos, ainda sonhando com a universidade, mas ajudando a mãe nas limpezas para pagar as contas. Naquela manhã de verão, o mundo desabou como um telhado de telhas velhas. Eu acordara cedo, como sempre, para ir à garagem, mas o Pedro me chamou para a cozinha com uma urgência que não lhe era habitual. João, precisamos falar, disse ele, os olhos baixos, fingindo pesar. A mãe estava lá, mexendo o café numa panela de ferro, o vapor subindo como fantasmas. Ele colocou sobre a mesa um envelope amassado, cheio de notas de euros, uns 5.000, pelo que eu vi de relance. Falta dinheiro no banco. Alguém roubou da conta da empresa. E eu sei que foste tu. As palavras saíram dele como veneno lento, e eu congelei, o coração martelando contra as costelas. Roubado. Eu mal tinha o suficiente para o pão e o vinho tinto barato que bebia à noite para esquecer a monotonia. Estás louco, Pedro? Eu nem tenho acesso a isso, protestei, mas a minha voz saiu fraca, como se eu já soubesse o verdito. A mãe virou-se devagar, os olhos inchados de noites mal dormidas, e perguntou: é verdade, João? Tu, que eu criei para ser honesto como o teu pai prometia ser. O Pedro assentiu, teatral, contando uma história tecida com mentiras, câmaras de segurança borradas, horários que coincidiam com as minhas pausas para almoço, um depoimento falso de um colega que ele subornara na garagem. Eu neguei, gritei, mostrei as mãos sujas de graxa como prova da minha inocência laboral, mas nada adiantou. Ela chorou, não por mim, mas pela traição que via nos meus olhos, ou na ausência dela. Sai da minha casa, João. Não posso olhar para ti sem ver o ladrão que roubou o futuro do teu irmão. Sai. Aquela era a minha casa, o meu sangue, o meu suor que pagara metade das contas. Mas eu saí, arrastando a mochila com as poucas roupas que tinha, o sol queimando a nuca como uma marca de Caim. As ruas de Alfama engoliram-me como o Tejo engole os segredos dos marinheiros. Eu vaguei até ao bairro alto, onde os turistas riam alto nas esplanadas, alheios à podridão que corroía as veias de uma família. Aluguei um quarto num albergue fétido por 20 euros a noite, o dono um velho bêbado que me olhou como se eu fosse mais um perdido na cidade das saudades. Ali, deitado no colchão que cheirava a mofo e cigarro, o ódio começou a brotar, não como uma erva daninha, mas como uma videira robusta, enraizando-se no solo fértil da injustiça. Porque o Pedro, sempre o dourado, o escolhido, o que sorria para as câmaras enquanto eu limpava o óleo das unhas. Lembrei-me das noites em que ele me pedira dinheiro emprestado, das promessas não cumpridas, das mulheres que ele conquistava com mentiras que eu tapava. E a mãe? Ela sempre o defendera, desde miúdos, quando ele quebrava os brinquedos e eu levava as palmadas. É o mais velho, tem de aprender a liderar, dizia ela. Agora, eu via, não era liderança, era parasitismo. Os dias viraram semanas, e eu sobrevivi como um cão de rua, trabalhos avulsos na construção, concertos de bicicletas para os hipsters do Cais do Sodré, noites em que o vinho do Douro barato apagava o fogo no peito. Mas o fogo nunca se apagava de todo, ele lambia as bordas da minha sanidade, sussurrando planos. Eu comecei a vigiar.
Primeiro, de longe, via o Pedro no banco, o fato cinzento impecável, o riso fácil com os colegas. Depois, mais perto. Infiltrei-me na vida dele como uma sombra. Descobri que o dinheiro roubado era dele mesmo, dívidas de jogo no casino de Lisboa, apostas em cavalos que nunca chegavam à meta. Ele armara o roubo para encobrir as suas fraquezas, usando-me como bode expiatório. A raiva cresceu, transformando-se em algo afiado, lógico, como uma navalha de barbear que eu afiava à noite no quarto alugado. Uma noite, sob a chuva que lavava as ruas de Lisboa como lágrimas de arrependimento, eu confrontei a Ana. Ela me encontrou num café perto da Sé, os olhos grandes e assustados, o cabelo solto como o de uma menina que ainda acreditava em fadas. Irmão, o que aconteceu? A mãe chora todas as noites, diz que foste embora para sempre. Eu contei tudo, sem filtros, as palavras saindo como pus de uma ferida aberta. Ela ouviu, as mãos tremendo em volta da chávena de galão, e no fim, sussurrou, eu vi o Pedro com papéis estranhos. Ele mente, João. Mas a mãe. Ela não aguenta mais perdas. Perdas. Como se eu fosse descartável. A Ana prometeu ajudar, mas eu sabia, a lealdade dela era frágil como o vidro dos candeeiros de Alfama. Ainda assim, era um começo. O plano germinava, não vingança cega, mas uma que doesse devagar, que expusesse as entranhas podres da família para que todos vissem. Eu voltei à garagem onde trabalhava antes, pedindo o emprego de volta ao patrão, um homem de bigode espesso e coração de pedra que grunhiu sim, relutante. O trabalho era o meu disfarce, o ritmo das chaves de fenda o meu mantra. Mas à noite, eu estudava o Pedro como um predador estuda a presa. Descobri os seus hábitos, saía às sextas para o Lux, o clube noturno onde as luzes piscavam como promessas falsas, bebia gin tónica até o amanhecer, flertava com mulheres que ele nunca levava a sério. Uma delas, a Sofia, tornou-se a minha aliada involuntária. Eu a conheci numa festa de rua no Bairro Alto, onde o fado ecoava misturado à eletrónica, e fingi ser um amigo distante do Pedro. Ela riu das minhas anedotas, os lábios vermelhos curvando-se em confiança, e entre beijos roubados e confidências etílicas, revelou, ele é um mentiroso patológico. Deve-me dinheiro, mas jura que é o rei do mundo. Perfeito. Eu plantei a semente, e se eu te ajudasse a cobrar? Sem violência, só. Verdade. A verdade. Essa era a minha arma mais afiada. Comecei devagar, anónimos enviados ao banco, com fotocópias de recibos de apostas que eu roubara do carro dele numa noite de descuido. O Pedro começou a suar, os olhares nervosos nos cafés onde nos cruzávamos por acaso. Ele me confrontou uma vez, na travessa da queimada, as mãos cerradas, para com isso, João. A mãe está doente por tua causa. Doente. Eu ri, um riso seco como o vinho de Alentejo. Doente por acreditar em ti, queres dizer? Ele negou, mas viu o pânico nos olhos, o mesmo pânico que eu sentira quando ele me expulsara. A mãe piorava, diziam os vizinhos, tosses secas, noites em claro, o médico de família murmurando sobre stress e coração fraco. Culpa. Sim, havia culpa, um verme que roía o meu estômago, mas o ódio era maior, um incêndio que consumia tudo. A Ana interveio, marcando um encontro na casa da mãe, sob pretexto de reconciliação. Eu fui, o coração um tambor de guerra. A sala cheirava a incenso e a passado, fotos emolduradas do pai no Brasil, o crucifixo na parede testemunha de pecados não confessados. A mãe sentou-se na cadeira de balanço, magra como uma sombra, e disse, volta, João. O Pedro perdoa-te. Perdoa-me? Eu explodi, atirando os papéis sobre a mesa, provas irrefutáveis das dívidas, das mentiras, do roubo que ele orquestrara. Ele me armou, mãe. Para salvar a pele dele. Ela olhou, os olhos vidrados, e em vez de fúria contra ele, virou-se para mim, sempre foste o invejoso. O Pedro construiu uma vida, tu, só reclamas. As palavras foram facas, cortando fundo. O Pedro, ao lado, sorriu, um sorriso de vitória pírrica. Eu saí novamente, mas agora com um plano completo. A vingança não seria só dele, mas da ilusão que sustentava aquela família. Os meses seguintes foram uma dança macabra. Eu infiltrei-me no mundo do Pedro, fingi um emprego novo como consultor financeiro, usando contactos da garagem para forjar credenciais. Aproximei-me dos seus colegas,
sussurrando dúvidas sobre as contas que ele gerenciava. Rumores espalharam-se como fumaça de cigarro no ar parado do chiado: o Pedro está a foder o banco. Ele começou a beber mais, as olheiras profundas como as ruas de Alfama ao anoitecer. A Sofia, agora minha cúmplice relutante, gravou conversas dele admitindo as fraudes, áudio que eu guardei como um talismã. A mãe, informada pela Ana, que finalmente escolhera o lado da verdade, confrontou-o numa noite de temporal. Eu ouvi tudo de fora da janela, o coração acelerado, gritos, pratos a quebrar, o som de um tapa que ecoou como um tiro. Tu destruíste o teu irmão, berrou ela. Ele riu, amargo, ele merecia. Sempre no meu caminho. Mas o clímax veio numa noite de São João, quando Lisboa explode em fogueiras e sardinha assada, o ar cheio de cheiro de lenha e promessas. Eu convidei o Pedro para um acordo num armazém abandonado perto do Tejo, onde os barcos rangem como ossos velhos. Ele veio, arrogante, achando que me compraria com migalhas. Vamos resolver isso como homens, disse eu, a voz calma como o mar em repouso. Lá dentro, a luz fraca de uma lâmpada pendurada balançava sombras longas. Eu toquei o áudio, a voz dele, confessando tudo, e quando nas paredes úmidas. O pânico dele foi delicioso, olhos esbugalhados, suor perolando a testa. Apaga isso, João. Somos família. Família. A palavra que eu vomitava agora. A briga foi feroz, mas calculada. Ele atacou primeiro, os punhos cerrados como um touro enraivecido, mas eu era um mecânico, forte das engrenagens e das chaves. Derrubei-o, o corpo dele batendo no chão de cimento como um saco de farinha. A mãe e a Ana entraram então, eu as convidara, um golpe final. Ela viu tudo, o filho caído, o outro de pé, ofegante, com as mãos sujas de sangue. Para, João. Ele é teu irmão, implorou ela, ajoelhando-se. Mas eu não parei. Peguei a barra de ferro que deixara ali, e com um golpe preciso, não letal, mas que quebrou o braço dele, selou o destino. Agora acreditas, gritei. Ele gemeu, a arrogância esvaída, e pela primeira vez, vi remorso nos olhos dele, remorso verdadeiro, o que corrói a alma. A polícia veio depois, sirenes cortando a noite festiva como lâminas. Eu confessei tudo, mas com as provas na mão, o áudio, os papéis, testemunhas. O Pedro foi preso por fraude, eu por agressão, mas a mãe. Ela quebrou ali, no hospital onde o visitava, chorando não por ele, mas por mim, pelo monstro que criara. Perdoa-me, João. Eu errei. Perdoar. O perdão era uma ilusão, como o pai que nunca voltou. Eu aceitei as visitas dela na prisão de Monsanto, mas o vazio dentro de mim era um abismo. A vingança trouxera justiça, mas roubara a família, o que restava dela. Anos depois, solto por bom comportamento, voltei à Alfama. A casa estava vazia, a mãe partira para o Porto com a Ana, deixando uma carta, a verdade liberta, mas dói como o parto. O Pedro apodrecia na cadeia, esquecido. Eu reconstruí, abri uma oficina própria no Rossio, onde conserto não só carros, mas almas quebradas que vêm confessar segredos. Lisboa perdoa, com o seu fado melancólico e os seus poros do sol no Tejo, mas eu carrego a cicatriz, um lembrete de que o sangue é mais grosso que a água, mas mais fácil de derramar. O eco da sirene ainda ressoava na minha cabeça quando me deitaram no chão frio da cela de Monsanto, o cheiro de desinfetante misturado a suor alheio invadindo as narinas como um lembrete cruel da queda. Eu tinha 30 anos agora, e o que restava de mim era um esqueleto de ódio ossificado, envolto em pele que coçava de raiva não saciada. A vingança contra o Pedro fora doce no momento, mas azeda no aftermath, como o vinho verde que vira vinagre se deixado ao ar. As noites na prisão eram um purgatório particular, sonhos onde a mãe me abraçava, só para se dissolverem acusações, o rosto dela contorcido em dor. Monstro, sussurrava o eco, e eu acordava suado, as mãos cerradas em punhos que doíam de tanto bater em paredes invisíveis. O guarda, um tipo chamado Manuel com cicatrizes de futebol e olhos cansados, tornou-se o meu confessor improvável. Nas rondas da madrugada, ele parava à porta da cela e murmurava: "O que te trouxe aqui, rapaz? Família é faca de dois gumes." Eu contava fragmentos, não tudo, pois a verdade completa era uma bomba que explodia dentro de mim, e ele assentia, fumando um cigarro contrabandeado que partilhava através das grades.
Em Portugal, a família é tudo, mas quando trai, é o inferno. O meu cunhado fez o mesmo, roubou a herança da avó, culpou-me. Perdi anos. Histórias como a dele eram o bálsamo, mostravam que o meu abismo não era o único, que Lisboa, com as suas 7 colinas, abrigava vales de dor semelhantes. Lá fora, a Ana escrevia cartas semanais, as palavras dela um fio que me ligava ao mundo. A mãe está melhor, João. Ela vende bolos no mercado do Bolhão agora, e fala de ti com orgulho, sim, orgulho, pelo homem que foste. Orgulho. Eu ria, amargo, imaginando-a a embrulhar pastéis de nata em papel pardo, os olhos baixos para esconder as lágrimas. A Ana contava dos progressos, o Pedro, transferido para Évora, apodrecia em solidão, as visitas escasseando como o vinho nas adegas secas. Ele escrevera uma vez, uma carta rabiscada em papel pautado, perdão, irmão. Eu era fraco. Fraco. A palavra que definia tudo, a fraqueza dele que infectara a família como um vírus. Na prisão, aprendi a canalizar o ódio em algo útil. Juntei-me ao grupo de literacia, onde um padre reformado nos ensinava a ler Camões, as estrofes de Os Lusíadas e quando como hinos de glória perdida. A dor é o preço da grandeza, citava ele, e eu via paralelos, Vasco da Gama enfrentando tormentas, eu enfrentando a traição. Escrevi o meu primeiro diário ali, páginas rasgadas de cadernos que contrabandeava, despejando o veneno da alma. Palavras como vingança e sangue repetiam-se, mas devagar, entrelaçadas com reflexões sobre o Tejo, o rio que carrega segredos sem julgar. O terapeuta, uma mulher de Setúbal com sotaque cantado, cavava fundo, o que queres da tua mãe, João? Absolvição. Eu negava, mas no fundo, sim, absolvição pela fé cega nela no Pedro, pela palmada que nunca veio para ele. Libertado após 3 anos, o sol de Lisboa saudou-me como um velho amante traído, quente, mas distante. A Ana esperava-me à saída, num Fiat velho pintado de azul, o abraço dela apertado como âncora. Vem para casa. A mãe preparou bacalhau à brás. Casa. A palavra doía, mas fui. Alfama mudara pouco, as varandas com gerânios vermelhos, o fado saindo de janelas entreabertas, o cheiro de mar e pedra molhada. A mãe envelhecera 10 anos em 3, rugas como mapas de rios secos no rosto, mas os olhos, os olhos brilhavam com algo novo, culpa redimida. Ela não falou de perdão, em vez disso, serviu o prato fumegante, as mãos tremendo ligeiramente. Come, filho. O mar dá força. A reconciliação foi um tango lento, passos cautelosos em piso escorregadio. Eu dormi no sótão novamente, mas agora o telhado não pingava, a Ana consertara, com as suas mãos pequenas e determinadas. Diurnamente, abri a oficina no Rocio, oficina do Tejo, onde carros velhos ganhavam vida nova. Os clientes vinham por recomendações, o João. Aquele que voltou do inferno e conserta almas também. Eu ouvia confissões enquanto trocava óleo, maridos infiéis, filhos rebeldes, dívidas que sufocavam como o nevoeiro do rio. Era terapêutico, este ofício de remendar o quebrado, um espelho da minha própria fratura. Mas o Pedro assombrava, um fantasma que se recusava a partir. Cartas dele chegavam, suplicantes, prometendo mudança se eu testemunhasse a favor na audiência de condicional. Somos sangue, João. Ajuda-me como eu ajudaria ti. Mentira. Eu queimava as cartas na lareira, o papel crepitando como ossos no fogo. A mãe descobriu uma, leu em silêncio, e naquela noite, sentou-se comigo na varanda. O Tejo lambia as margens abaixo, lanternas piscando como estrelas caídas. Ele errou, mas é teu irmão. O sangue não mente. Sangue. Eu ri, o som rouco. O sangue mente todos os dias, mãe. Tu viste. Ela chorou então, silenciosamente, as lágrimas traçando sulcos no pó do rosto. Eu vi um monstro em ti, mas era o meu. Perdoa-me por não ver o teu. O perdão veio devagar, como o amanhecer sobre as colinas. Ajudei o Pedro na audiência, não por amor, mas por lógica cruel, libertá-lo para que ele enfrentasse o abismo que criara. Ele saiu, magro e quebrado, os olhos vazios como o cais vazio ao inverno. Veio à casa, hesitante, e a família reuniu-se pela primeira vez sem ódio, bacalhau, vinho, fado tocado na viola velha do pai. Mas o ar era tenso, palavras não ditas pairando como névoa. Obrigado,
Irmão, murmurou ele, a voz trêmula. Eu assenti, mas dentro, o verme roía. Vingança não era só o golpe, mas a sobrevivência dele na culpa eterna. A vida recomeçou, mas marcada. A Ana casou com um rapaz de Coimbra, um professor de história que a idolatrava, e o casamento no cartório de Alfama foi um bálsamo, risos, arroz atirado, o sino da sé tocando como bênção. A mãe dançou um pouco, os pés leves pela primeira vez em anos. Eu fui o padrinho, o consertador de corações partidos, mas à noite, sozinho na oficina, afiava ferramentas com precisão vingativa. O passado não morre, ele muta, torna-se cicatriz que coça quando chove. Uma carta do pai chegou então, do Brasil, ouvi das tuas provações. O sangue chama. Ele voltava, velho e rico de um golpe de sorte em São Paulo. O reencontro no aeroporto de Portela foi awkward, abraços formais, histórias omitidas. Mas ele via a força em mim, a que o Pedro nunca tivera. Tu és o pilar agora, disse. Pilar. A palavra pesava, mas erguia. O regresso do pai agitou a Alfama como uma rajada de vento siroco, trazendo areia fina de memórias enterradas. Ele chegara num táxi amarelo do Brasil, a mala de couro gasta contrastando com o fato novo, os cabelos brancos como algodão doce de feira. João, meu filho, abraçou-me forte no hall da casa, o cheiro de charuto cubano impregnado na pele. A mãe ficou rígida, os lábios apertados num sorriso forçado, enquanto a Ana tagarelava sobre o casamento. O Pedro, convidado por Piedade, sentou-se no canto, os olhos baixos, um estranho na própria família. O pai não sabia de tudo, só fragmentos da carta da Ana, mas via as fissuras, o silêncio pesado, os olhares desviados, o vinho servido em excesso para lubrificar conversas. Ele instalou-se no quarto do pai, o dele, trazendo presentes, um colar de ouro para a mãe, um relógio para mim, livros para a Ana, e para o Pedro, um envelope selado que ele abriu com mãos trêmulas. Usa para recomeçar, rapaz. Dinheiro. Sempre dinheiro, o lubrificante das traições. O pai contava histórias do Brasil à mesa, noites de samba em Copacabana, negócios em diamantes que o enriqueceram da noite para o dia. A vida é um rio, filhos. O Tejo ensina isso, curvas, mas sempre para frente. Poético, mas falso, o pai abandonara-nos por esse rio, deixando-nos a afogar em dívidas. Eu observava, o ódio antigo reavivado como brasa sob cinzas. O Pedro, com o envelope no bolso, sorria mais, a confiança voltando como erva daninha. Uma noite, no terraço, ele me abordou, o velho trouxe salvação. Vamos esquecer o passado. Esquecer. Eu sorri, frio. O passado é o motor da oficina, Pedro. Sem ele, paramos. Ele riu, nervoso, mas viu o medo. Bom, o medo era o meu aliado. A oficina prosperava, clientes fiéis, um aprendiz chamado Rui, miúdo de 20 com tatuagens de âncoras e sonhos de mar. Ele me idolatrava, tu foste à cadeia e voltaste rei, chefe. Rei. Eu ria, mas no fundo, ansiava por isso. O pai investiu na oficina, transformando-a num hub, peças importadas, um guindaste novo, até um café anexo onde servíamos galões e pastéis. Lisboa notava, vizinhos paravam para elogios, mulheres furtavam nos intervalos. Uma delas, a Inês, com cabelos cacheados como ondas do Atlântico e olhos verdes de azeitona, tornou-se amante e confidente. Conta-me a tua história, João, pedia ela nas noites quentes, o corpo entrelaçado ao meu no quarto alugado no Chiado. Eu contava pedaços, a traição, a prisão, e ela ouvia sem julgar, os dedos traçando cicatrizes invisíveis. Vingança liberta, mas prende também, dizia. Sábia, a Inês, filha de pescadores do Ericeira, sabia do mar traiçoeiro. Mas o equilíbrio quebrou quando o Pedro usou o dinheiro do pai para uma investida, abriu uma agência de apostas online, prometendo fortunas. É o futuro, pai. Como no Brasil. O velho, cego pela culpa do abandono, investiu mais. Eu avisei. Ele é o mesmo, pai. Lembra-te das dívidas antigas. Mas ele abanou a cabeça, o sangue redime. Redime. A ironia mordia. Os meses passaram em febre, a agência crescia, o Pedro inchava de ego, comprando um apartamento no Barro Alto, jantares em restaurantes estrelados Michelin. A família reunia-se aos domingos, fachadas de normalidade,
assados de porco, o uísque do pai, risos forçados. Mas eu via, a mãe murchava, preocupada com as somas, a Ana, grávida agora, evitava o irmão, o pai, bebendo mais, contava anedotas repetidas. Uma noite, após um jantar, encontrei o Pedro no escritório improvisado, rodeado de ecrãs piscantes com ODS de futebol. Entra no negócio, João. Podemos ser ricos juntos. Juntos. A palavra azedou na boca. Rico como? Roubando de novo. Ele curou, mas contra-atacou. Tu invejas sempre. A prisão te amargurou. A briga verbal escalou para física, punhos, sangue no tapete persa que o pai trouxera. O som atraiu todos, a mãe gritando, parem, pelo amor de Deus, o pai separando-nos como miúdos. Basta. Vocês são homens ou animais? Animais. Sim, o ódio nos tornara isso. O Pedro saiu com o nariz inchado, murmurando ameaças. Eu, com o punho latejante, jurei silêncio, mas planejava. A gravidez da Ana trouxe uma trégua à frágil. O bebê, um menino chamado Tomás, nasceu numa manhã de outono, o choro ecoando no hospital de Santa Maria como um hino novo. Eu segurei o primeiro, os dedinhos apertando o meu polegar, e por um momento, o ódio cedeu ao milagre. Ele tem os teus olhos, João, disse a Ana, exausta mas radiante. Olhos de vingador, pensei, mas sorri. O batizado na Sé foi um espetáculo, o padre aspergindo água benta, o pai chorando abertamente, a família unida em foto que esconderia as rachaduras. Mas o Pedro sabotou tudo, como sempre. Descobriu-se que a agência era uma pirâmide, apostas falsas, clientes iludidos, o dinheiro do pai evaporando como fumo. A polícia invadiu o apartamento dele numa madrugada chuvosa, eu assistindo de longe, o coração um tambor surdo. Ele foi algemado, gritando inocência, mas as provas, e-mails, transferências, eram irrefutáveis. Desta vez, eu não intervim, deixei a justiça rolar como o Tejo. O pai quebrou, ataque cardíaco no dia seguinte, internado no Curro e Cabral. Eu confiei nele, murmurou no leito, tubos serpenteando o corpo. A mãe velava-o, rezando rosários, eu, ao lado, segurava a mão calejada. Tu avisaste, filho. O sangue mente. Pela primeira vez, ele viu, realmente viu, o veneno no Pedro. Recuperou devagar, vendendo o que restava para pagar dívidas, mas a faísca voltara. Vamos reconstruir, João. Tu lideras. A vingança, segunda ronda, era mais sutil, não punhos, mas legado. Expandi a oficina para uma rede, Lolé, Faro, empregando ex-reclusos como Rui, dando segundas chances que o Pedro nunca merecera. A Inês mudou-se para mim, o nosso amor um porto seguro, discussões sobre filhos que curariam feridas. O Pedro apodrecia em Oeiras, cartas ignoradas, a família, remendada, celebrava natais com luzes no Tejo. Mas o abismo chamava. Uma noite, um telefonema, João, é ele. Quer ver-te. O Pedro, suicida na cela. Fui, o coração dividido. Atrás das grades, ele era um espectro, acaba comigo, irmão. É o que queres. Não. A verdadeira vingança era viver melhor, forçá-lo a ver de longe. O outono em Lisboa pintava as folhas de castanho como memórias queimadas, e o telefonema do Pedro ecoava na minha mente como um fado inacabado, notas dissonantes que perturbavam o sono. Eu dirigira até Oeiras sob chuva fina, os limpa-vidros batendo o ritmo ansioso, o Tejo à esquerda um espelho cinzento de indiferença. A prisão era um monstro de betão, grades enferrujadas como veias varicosas, e o guarda me revistou com mãos ásperas, não toques nele, ovo. Não tocar. Mas o toque era tudo o que restava entre nós, o último laço de sangue. Ele esperava na sala de visitas, algemado à mesa de metal, o rosto encovado como um São Sebastião moderno, flechas invisíveis cravadas na alma. Chegaste, disse, a voz rouca de desuso. Eu sentei-me, o cheiro de desinfetante sufocando. O que queres, Pedro? Absolvição. Ele riu, um som oco. Não mereço. Mas vê-la. Vê-la sem ti. A mãe. Ela visitava-o mensalmente, levando pastéis de nata embrulhados, chorando no regresso. Ela perdoou, continuou ele. Mas tu? Nunca. Nunca.
A palavra era um abismo, e eu inclinei-me sobre ele. Perdão é para os fracos. Eu escolho lembrar. A conversa durou 1 hora, fragmentos de infância, o dia em que partilhámos a primeira bicicleta, roubaram maçãs no mercado da Ribeira, o pai partindo sem adeus. Eu invejava-te, confessou ele. Sempre forte, sem precisar de luzes. Inveja. O veneno mútuo. Saí dali com o peso aliviado, mas o verme roía. Vingança completa seria o esquecimento dele, mas como esquecer o sangue? De volta à oficina, o Rui esperava com um café forte. Tudo bem, chefe. Pareces fantasma. Fantasma. Sim, eu assombrava as próprias noites. A Inês notava, os braços ao meu redor na cama. Deixa ir, amor. O passado é um carro avariado, conserta ou abandona. Consertar. Eu tentei, jantares em família sem ele, o pai contando histórias limpas, a mãe rindo de anedotas da Ana sobre o Tomás, agora um toddler correndo pela casa com risos como sinos. O pai investira mais, a rede de oficinas florescendo até ao Algarve, e eu liderava, justo mas firme, dando empregos a quem o sistema mastigara. Mas o destino, caprichoso como o fado, trouxe uma curva. Uma cliente, a Dona Rosa, viúva de um armador do Doca do Beirão, trouxe o seu Mercedes antigo para revisão. Ouvi da tua história, João. Perdi o marido para um irmão traidor, dívida e um tiro no cais. História paralela. Ela tornou-se mentora, chás à tarde no seu apartamento com vista para o Castelo de São Jorge, conselhos sobre negócios e corações. A vingança é sal na ferida, cura devagar. Sob a influência dela, comecei terapia novamente, sessões no Chiado onde desenterrei raízes, a ausência do pai como semente do ódio fraterno. O Natal veio como redenção embrulhada em luzes. A família reuniu-se na casa, agora decorada com bolas de vidro do Brasil, o peru assado cheirando a louro e alho. O Tomás sentou no colo do pai, os olhos curiosos, a Ana, radiante, brindou, pela família remendada. Remendada. Eu brinda, mas vi o Pedro na sombra, uma carta dele, escondida no meu bolso, vou sair em breve. Deixa-me ver o miúdo. O miúdo. O sangue chamava. Ele saiu em fevereiro, condicional frágil como gelo fino. Veio à casa, tímido, um fato emprestado pendendo nos ombros magros. A mãe abraçou, lágrimas fluindo, o pai apertou a mão, seco, prova-te. Eu observei da porta, o Tomás escondido atrás das minhas pernas. Tio? Perguntou o miúdo, inocente. Pedro ajoelhou-se, os olhos úmidos, sim, pequeno. Tio errou, mas ama-te. Ama. A palavra doía, mas o miúdo riu, tocando o nariz dele. Um começo. O Pedro arranjou emprego numa lavandaria do Bairro Alto, humilde, longe das luzes. Vinha aos domingos, ajudando com o Tomás, contando histórias sem mentiras. Devagar, o gelo derretia, conversas na varanda, cervejas no tasco da esquina, risos cautelosos. Obrigado por não me matares de vez, disse ele uma noite, o Tejo refletindo estrelas. Eu merecia. Merecia. Todos merecemos segunda chance, respondi, e quando a Inês? Mas o perdão ainda coçava como cicatriz. A Inês anunciou a gravidez em maio, o sol de primavera banhando a Alfama em ouro. Um irmão para o Tomás, disse, os olhos brilhando. Irmão. O medo veio, ciclo de ódio. Mas jurei quebrar, educação, honestidade, o Tejo como testemunha. O pai, agora avô orgulhoso, comprou uma casa no Estoril para todos, praia, paz, esquecimento das colinas apertadas. O Pedro mudou, casou com uma rapariga de Porto Alegre, simples, que o ancorava. Veio ao churrasco de verão, grávida a esposa, orgulhoso. Aprendi, irmão. A fraqueza é humana. Humana. Sim, e a força também. Mas o clímax veio num acidente. O pai, dirigindo para o Algarve, capotou o carro numa curva da A2. Morto no local, coração traidor. O funeral no cemitério dos prazeres foi um rio de lágrimas, a mãe desfeita, a Ana soluçando com o Tomás, o Pedro rígido como plátano. Eu falei no elógio, ele voltou para curar o que partira. Honremos isso. Honra. O sangue unia-nos agora, não dividia.
O verão após a morte do pai foi um véu de luto que Lisboa não chorava. Turistas enchiam o Rossio, Fado ecoava desafiador, mas na nossa casa, o silêncio era um sudário. A mãe movia-se como autómato, limpando pratos fantasmas, os olhos perdidos no horizonte do Tejo como se esperasse o barco dele voltar do Brasil. Eu assumi o leme, funrais, papéis, a rede de oficinas que ele deixara como legado. O Pedro ajudou, surpreendendo-me com eficiência silenciosa, contava estoque, pagava fornecedores, os ombros curvados sob o peso partilhado. Ele confiou em mim no fim, murmurou uma vez, limpando suor da testa. Confiança. A palavra era uma ponte frágil sobre o abismo. A Inês, barriga arredondada, era o meu farol, caminhadas no jardim da estrela, mãos entrelaçadas, o bebé chutando como lembrete de vida. Nomeá-lo-emos Vasco, como explorador, propus, e ela riu, ou Maria, pela tua mãe. Equilíbrio. Tomás visitava, agora com 4 anos, desenhando barcos no caderno, para o avô no céu. Céu. O pai merecia-o, afinal. O testamento veio como temporal, a maior parte para mim e a Ana, mas uma cláusula para o Pedro, se provar a redenção, a casa de Alfama é tua. Provar. Ele provou, vivendo ali com a esposa, transformando-a num Airbnb modesto, guias turísticos sobre Fado e segredos da cidade. Não mereço, mas aceito, disse-me, assinando papéis. Aceitar. O primeiro passo para curar. A mãe quebrou no outono, um colapso nervoso que a levou ao hospital. Eu falhei com todos, delirava na cama branca. Fiquei velando, a mão na dela, sussurrando, não, mãe. Tu nos uniste no fogo. Fogo. A terapia familiar começou então, sessões no Chiado com uma psicóloga de voz suave, a traição é ferida coletiva. Desenterramos, o pai ausente como gatilho, a pobreza como solo fértil para a inveja. O Pedro chorou pela primeira vez na minha frente, eu odiava ser o forte fraco. Fraco. Admitido, o veneno saía. O Vasco nasceu em dezembro, berro forte como sino da Sé, olhos escuros como o Tejo à noite. O Pedro foi padrinho, segurando-o com mãos trêmulas, não errei contigo, pequeno. Não errar. O juramento silencioso. A vida floresceu, a rede de oficinas expandiu para a Espanha, parcerias com mecânicos de Sevilha, viagens que me levavam a sul. O Pedro gerenciava Alfama, a esposa dando à luz uma menina, batizada Rita. Festas cruzadas, churrascos na praia do Estoril, o Tomás e o Vasco cavando areia, risos misturando-se ao mar. A mãe recuperou, tricotando mantas para netos, o rosto suavizando em paz. Mas o passado sussurrava. Um cliente da oficina, ex-sócio do Pedro nas apostas, apareceu, ele deve-me. Ajuda. Ajuda. Eu neguei, mas investiguei, resquícios de dívidas ocultas. Confrontei na casa de Alfama, voz baixa, acaba com isso, ou eu acabo. Ele assentiu, pagando do bolso, não mais mentiras. Não mais. A ponte fortalecia. A Inês e eu casámos no cartório do Chiado, simples, alianças de prata, testemunhas a Ana e o Rui. Lua de mel no Douro, vinhas serpenteando colinas, vinho tinto selando promessas. Somos inteiros agora, disse ela, o sol poente tingindo o rio de sangue benigno. O Pedro surpreendeu, abriu uma escola de fado em Alfama, ensinando guitarra a miúdos do bairro, voz rouca cantando Amália, estrangeiro, e tu que és estrangeiro. Estrangeiro. Não mais na família. A mãe partiu pacificamente no Spring, rodeada de netos, último suspiro obrigada. Funeral na Sé, caixão coberto de gerânios, o fado tocando baixo. Ela viu a redenção, disse o padre. Viu. O ciclo fechava. 10 anos após o funeral da mãe, Lisboa pulsava como coração renovado, as colinas e quando risos em vez de lamentos. Eu tinha 48, barba grisalha como a do pai, a oficina agora um império, filiais em Madrid, Lisboa um hub de inovação com peças ecológicas, o Rui como sócio, olhos brilhando de orgulho. O Vasco, 10 anos, mecânico em miniatura, desmontava motores com precisão minha, a Inês, professora de arte, pintava murais no bairro alto celebrando famílias remendadas. O Tomás, adolescente, tocava viola no grupo de fado do tio, sonhos de palco. O Pedro, 52, era o guardião de Alfama, a escola florescera,
alunos de todo o mundo aprendendo, aí, Lisboa, com sotaque puro. A Rita, 10, dançava com o Vasco nas festas, as esposas, cúmplices, trocavam receitas de cataplana. Reuniões mensais no terraço da velha casa, agora museu familiar, fotos do pai no Brasil, da mãe com pastéis, dos irmãos em poses ao quarto de juventude. Lembras quando me armaste, brincava eu uma noite, vinho do Douro fluindo. Ele ria, genuíno, e tu me quebraste o braço. Equilíbrio. Mas a verdadeira prova veio com a crise, um incêndio na filial de Faro, culpa de cabos velhos, milhões em danos. O pânico veio, falência. Mas liguei ao Pedro, preciso de ti. Ele veio, fechando a escola por uma semana, mãos calejadas de cordas de guitarra agora em balanços e planos. Juntos, como devia ser. Juntos. Reconstruímos, ele gerenciando fundos, eu a técnica, o Rui, logística, até a Inês, crowdfunding via arte. Lisboa aplaudiu, os irmãos do Tejo, indestrutíveis. O legado do pai e da mãe era isso, não ouro, mas resiliência. O Pedro confessou numa noite de São João, fogueiras crepitando, eu morri naquela cela. Tu me ressuscitaste. Ressuscitar. O perdão, enfim, sem palavras, só presença. O Vasco perguntou uma vez, pai, o que é vingança? Hesitei, o Tejo murmurando abaixo. É aprender a amar o que te feriu. Amar. O ciclo quebrado. Agora, aos pôres do sol, caminho as ruas de Alfama, o fado chamando, família espalhada mas unida. O sangue, grosso, fluiu limpo. A verdade veio à tona, e com ela, a luz.